Lembremos da grande mensagem de Fátima. Nossa Senhora em Fátima pediu a devoção ao seu Imaculado Coração. Em todas as aparições de Fátima, ela insistia nessa devoção. Em 1916, o anjo de Portugal, o anjo da paz, apareceu 3 vezes para aquelas crianças, já insinuando a devoção ao Sacratíssimo Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria, preparando as crianças para o ano seguinte, 1917. E Nossa Senhora, nas primeiras aparições, foi logo ao assunto essencial da sua visita à Terra, pedindo a devoção ao seu Imaculado Coração. E ela dizia claramente àquelas crianças: Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado Coração. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
vós santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, eu convosco, me convosco, membro de teu fruto, vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, eu convosco, me convosco, membro de teu fruto, vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, eu convosco, me convosco, membro de teu fruto, vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Abençoe vós, intermédio, bendito o fruto, vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, eu convosco, bendito vós, intermédio, bendito o fruto, vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,